Tivesse no ritmo normal, seria aquele dia que nós sairíamos para passear, fazer alguma outra coisa, descansar, e nós estamos nessa situação excepcional e aproveitando para entrar em contato com outras coisas e outras energias. Hoje é o 8º dia da minha live e que muitos de vocês têm me acompanhado desde o início. E já para quem está entrando pela primeira vez, não sei se tem alguém aqui novo, essas lives elas estão disponíveis no IGTV e
lá do Instagram. E a minha playlist, com exceção desta música, está no Spotify, também com o meu nome, Denise Mascarenhas, Retiros Mahalila, e está disponível, está pública, disponível para vocês. Hoje eu vou falar de um assunto que vou continuar amanhã. O tema que eu vou falar hoje são uma polaridade de assuntos, sobre facilidades e sobre guerra. Eu vou contar hoje uma história que, na verdade, hesitei de contar. É uma história que está no livro Mulheres que Correm com os Lobos, da Clarice Píncula. Já contei uma, que é a Vassalissa, e também no meu canal do YouTube tem várias histórias lá dela que eu conto e explico a história psicologicamente no meu canal do YouTube, Denise Mascarenhas Viver Consciente, se vocês quiserem ver. Eu acho que essa história está lá. Tem muito tempo que eu não vejo, com mais detalhes. Vou contar apenas uma parte dela. Essa é a pergunta que eu quero fazer para vocês nesse dia de sábado. É uma pergunta muito própria do xamanismo, que é: o seu caminho tem coração? O seu caminho tem coração? Vou repetir a pergunta para que ela entre bem dentro de você. O seu caminho tem coração? Como psicóloga, eu ouço muitas vezes, em situações de crise, as pessoas olharem para sua história de vida, para o que viveram e se arrependerem, digamos assim. Eu não gosto muito dessa palavra arrepender, porque arrepender não traz muita eficácia numa mudança de consciência. É como se fosse só uma culpa e não uma reflexão sobre essa pergunta: o seu caminho tem coração? Muitas vezes as pessoas fazem concessões ao seu chamado de alma, ao seu coração, fazendo trocas inconscientes. E é sobre isso que é o assunto, o conto que eu vou contar para vocês. Então, muitas vezes muitas pessoas em tempos de crise, e agora a gente está vivendo uma crise coletiva, elas observam a sua história de vida e falam assim. Exemplo, né? Eu ouço muito isso no consultório: nossa, eu fiz tudo para aquela pessoa, não valeu muito a pena. Nossa, mas eu me dediquei tanto e no fim deu isso. Então, quando a pessoa se coloca dessa maneira, dá para perceber ali que houve uma. Eu fiz algo para ganhar algo. Eu fiz uma troca. Eu dou isso para você e estou com uma expectativa de retorno em relação a alguma coisa. Mas se a motivação da pessoa fosse o seu verdadeiro lugar no mundo, essa troca não faz sentido, esse tipo de barganha. Porque vou fazer isso porque eu gosto de fazer isso ou porque eu acredito nisso. Independente da pessoa me dar alguma coisa, ou eu ter um resultado financeiro, ou eu ter algum tipo de benefício externo, ou algum tipo de reconhecimento externo. É porque eu fiz aquilo. Então, essa noção de esse tipo de troca, ele é uma troca. Por isso que eu estou dizendo que vou falar de uma guerra. Amanhã eu vou falar de um estado de guerra e de um estado de acomodação, ou um estado de barganha, ou um estado em que eu busco o tranquilo, um lugar macio, digamos assim. E aí nós entramos naquela questão: o seu caminho tem coração? Então vou contar o conto e a partir dele eu vou explicar essas trocas inconscientes que a gente faz na vida. Eu hesitei em contar esse conto porque como nós estamos vivendo um período de muita crise e há uma leitura muitas vezes religiosa dessa situação, e sim, eu também estou fazendo uma leitura de uma mudança de consciência, mas não quero levar isso para um lado religioso no sentido assim de um castigo e alguma coisa, mas o conto ele fala disso, mas é uma metáfora, então eu vou explicar a si mesmo. Então, o conto da Clarice chama-se A Donzela Sem Mãos. Só vou contar a primeira parte do conto e não a redenção, e depois a parte final do conto vocês leem no livro Mulheres Correm com Lobos, ou assistam meu vídeo, que eu acho que tem, não tenho muita certeza, porque eu já contei várias histórias desse livro.
Então, havia um casal de camponeses que eles viviam num lugar bem afastado, num campo, e eles tinham toda aquela dificuldade de quem vive no campo. Eu estou aqui no sítio vendo essa dificuldade, ao menos tem que limpar, arrumar, tal. Então, uma pessoa, um camponês muito simples, muito integrado àquele campo, ele vivia com a esposa dele. E dentro daquela situação onde ele tinha que cozinhar, plantar, arar, todo o trabalho era feito por ele mesmo, tinha aquela labuta diária. E eles tinham uma filha de 15 anos. Então moravam essas três pessoas no campo. E aquela vida difícil, pelejada, simples, com eles ali, buscando sustento e plantando para comer e tudo mais, de uma vida de um camponês, que vocês podem imaginar aí na cabeça de vocês. E um dia passou por aquelas bandas uma pessoa muito bem vestida, totalmente diferente daquele jeito deles estarem ali no campo, uma pessoa elegante, muito elegante, uma pessoa uma refinada, um senhor, um homem muito refinado, aparece do nada ali naquele campo e ele encontra aquele senhor no meio da sua labuta. E ele diz para o senhor: nossa, que vida difícil. Eu posso te oferecer uma vida muito melhor do que essa. E ele diz assim: nossa, é mesmo? Mas como que você vai me dar uma vida melhor do que essa? Olha, eu posso te dar uma vida melhor. Então, basta você me dar o que está atrás da sua, debaixo da sua macieira, atrás do seu, da sua macieira. Basta você me dar o que está ali na sua macieira, atrás da sua macieira. E ele olhou assim, na verdade atrás não, basta você me dar o que a macieira que ele é atrás da sua macieira, era isso mesmo. Tem muito tempo que eu não vejo. Aí o senhor pensou, o camponês pensou, falou assim: gente, mas ah não, desculpa, o que está atrás do seu moinho? Isso que eu estou confundindo. Basta você me dar o que está atrás do seu moinho. E o camponês parou e pensou assim: mas o que que tem atrás do meu moinho? Ah, uma macieira. Tá certo que ela está florida. É uma macieira florida. Eu posso dar a macieira inteira com todas as maçãs? Não tem problema algum. Vou dar a macieira para ele. E aí ele falou assim: então tá. Eu te dou o que está atrás do meu moinho. Não tem problema. Eu te dou. Você pode me dar essas facilidades que você está me dizendo aí. E na mesma hora ele fechou esse pacto com esse senhor elegantérrimo que passou por lá. E no instante em que ele fechou esse contrato com ele, toda aquela realidade modificou. Aquela casa simples que ele tinha virou uma casa, quase um palacete. Ele mesmo, que era um senhor camponês com as mãos todas ásperas, ele olha para as mãos deles, estavam com aquelas mãos lisas. E ele, de repente, olhou e ele estava com uma roupa muito elegante. E o cabelo, que era todo, e a pele toda queimada de sol, de repente virou uma pele hidratada. E nisso, a mulher dele, que estava dentro da casinha, do casebre, sai correndo, assustada. O que que aconteceu? É, marido meu, o que que aconteceu? Eu estava aqui em casa, fazendo comida no nosso fogão a lenha, de repente aparece uma cozinha toda equipada, e de repente aparece um espaço todo incrível, e de repente eu estou com as roupas mais lindas. Olha só o meu cabelo, olha a minha pele, olha as minhas unhas, estão feitas. E ela sai correndo atrás do marido. E o marido diz para ela: mulher minha, aconteceu um milagre. Apareceu por aqui um homem muito elegante, e ele disse para mim, ele fez um trato comigo, ele fez uma troca. Ele disse simplesmente para mim: me dê o que está atrás do seu moinho e eu te dou toda esta maravilha e essa facilidade e essa riqueza. E o que? Olha, mulher, o que tem atrás do moinho é simplesmente um pé de maçã florido e cheio de maçãs? Aí, nesse instante, a mulher dele começa a chorar. Falou: não, marido meu, não. No momento em que ele passou aqui, o que tinha atrás do nosso moinho era nossa filha de 15 anos. E aí ele fez o trato. Ele trocou a filha por tudo aquilo. Só que quando ele fez o trato, ele não conseguia mais desfazer o trato.
por um tempo. E aí a história continua na redenção, e eu não vou contar o final da história, mas vou trazer as trocas inconscientes que nós fazemos. Quem era esse homem? Nem vou dizer o nome. Nós fazemos tratos inconscientes. Trocamos o que é essencial pelo aquilo que não é essencial. E é disso que trata este conto. Ele trata da nossa do nosso troca de coisas que são da nossa alma por coisas que são do nosso ego. E amanhã eu vou falar disso de novo, contando uma outra história, e vou falar da guerra, dessa guerra que a gente precisa travar e não dessa acomodação que esse conto traz. Então, o que que a história do conto diz? Eles eram pessoas muito simples e tinha toda uma labuta diária e tinha todo um sustento e todo um empenho. E eles trocam isto por uma coisa mais tranquila e mais fácil e mais superficial. Mas isso tem um preço. Tem um preço muito alto. O preço é a filha. Qual é a representação da filha? A filha representa a vida, o que é novo, o que está a cada momento pulsando dentro da gente. Uma filha jovem, uma filha de 15 anos, é uma adolescente pronta para iniciar uma vida. Então você troca aquilo por algo que é matéria, que é só coisas. E nós fazemos esses tratos. E fazemos esses tratos inconscientes a todo o momento. E na hora de uma crise, é a hora que a gente olha e fala assim: valeu a pena? Valeu a pena ter trocado o que isto por aquilo? Valeu a pena ter me dedicado muito? E essas são as perguntas que cada um de nós faz ao longo da nossa vida. E possivelmente, quando a gente vai ficando mais velho, a gente vai olhando o percurso que nós fizemos e vamos vendo se valeu a pena. Mas não se trata aqui de uma culpa, não é esse o propósito. Porque, e aí que eu completo a minha história com amanhã falando sobre outro conto e aquilo que de fato nós podemos fazer contra isso. Na nossa estrutura, nós não vamos lutar somente com pequenas ações, com pequenos comportamentos, não ações. Com comportamentos isolados, mas a gente precisa entender uma dinâmica do nosso psiquismo que faz esse tipo de escolha, que é o nosso ego. O nosso ego, ele nos afasta desta realidade, que é a realidade da nossa real espiritualidade, daquilo que de fato tem sentido. E aí a pergunta que eu faço: o seu caminho tem coração? Então, no estilo de vida que nós às vezes escolhemos, a gente erra muito. A gente erra porque nós não temos essa consciência, a consciência da nossa alma. O seu caminho tem coração? E adaptamos como esse senhor, nos adaptamos como esse camponês, nós nos adaptamos o tempo inteiro a um estilo que no fim nós vamos ver que o preço que nós pagamos não valeu a pena. Porque na verdade não vale a pena. Você trocar a sua filha por algo material, digamos assim, como no conto está dizendo. Eu estou falando uma metáfora, não estou falando filho de verdade, estou falando na metáfora daquilo que te corresponde. E aquilo que te corresponde pode ser que você tenha que viver como um camponês, né? Sim, na luta, na batalha, mas na realidade, no que é real, no que te corresponde verdadeiramente. Nas culturas nativas, as pessoas, os xamãs, principalmente na cultura nativa americana, quando eu falo cultura nativa, estou dizendo deles, que é o que eu mais conheço, é comum eles falarem para as crianças procurarem os seus lugares de poder, o seu lugar de poder. Qual é o seu lugar de poder? Estimula isso desde criança, que é o lugar que te corresponde, aquele lugar físico que corresponde verdadeiramente a você, a sua energia. E as crianças são estimuladas a encontrar esse lugar. Nós, ao contrário, somos estimulados a nos adaptarmos em qualquer lugar que tenha produtividade, porque essa é a lógica da nossa cultura, e não ocupar aquele lugar que te corresponde verdadeiramente. Então, trazendo aqui um ensinamento da natureza, se você tem uma planta de sol,
e você planta ela na sombra, ela não vai florescer. E se você tem uma planta de sombra e coloca no sol, ela vai queimar, também não vai dar o melhor de si. Onde é o lugar que nos corresponde? Esse lugar não é só físico. Pode ser, ele tem uma reverberação no físico, mas qual é o lugar que te corresponde verdadeiramente? E nós nos sentimos tão vítimas e tão submetidos a isso que nem fazemos essa pergunta. Não, mas é impossível eu ocupar aquele lugar que me corresponde. É impossível, não tem jeito. Nesse lugar eu não vou ter dinheiro, eu não vou sobreviver, eu não vou conseguir, seja lá esse lugar qual for esse lugar, seja um lugar emocional, psicológico, seja o seu gosto pessoal, seja o trabalho que você quer fazer, seja aquilo que você acredita, sua crença, seja a sua opção de sexual, de gênero, de gênero não, seja a sua opção sexual, seja lá o que for que você quer fazer e que acredita, que muitas vezes a gente reprime dentro de nós. Então, o seu caminho tem coração? O que você faz tem coração? Isso representa o seu coração verdadeiramente? Se não representa, e muito possivelmente todos nós, em algum aspecto, nos adaptamos a um lugar que não nos corresponde, porque temos muitos medos e dificuldades de abrir mão. Então, nós somos seres que nos adaptamos excessivamente. Então, no momento de crise, nós paramos para perguntar: vale a pena ocupar um lugar que não nos corresponde? Vale a pena um relacionamento que não corresponde, um trabalho, fazer as coisas do jeito que você não quer? Então, nós fazemos essas trocas. E essas trocas acontecem em níveis inimagináveis. Por exemplo, quando você deixa de expressar uma opinião sua que você sente que deveria falar, mas você não fala porque está com medo de ofender a pessoa, um tímido, por exemplo. De criar alguma questão, você deixa de se expressar e se adapta, você está fazendo essa troca desse senhor. Você está trocando uma coisa que é essencial, que é importante, que é a sua vida, que é uma coisa que tem a filha representar a vida, por alguma coisa que é mais superficial e que é cômoda. Então, assim, o que esse conto representa é trocar a vida por a comodidade. Ele trocou algo vivo por algo cômodo. Então, nós estamos falando de comodidades. Então, quando nós fazemos isso, nós nos distanciamos daquilo que verdadeiramente nós somos. E aí a nossa vida, ela diminui de sentido e de propósito e de possibilidade de nós vivermos verdadeiramente a nossa vida. E nós viramos mendigos. Viramos pessoas preocupadas com a sobrevivência. Viramos pessoas adaptadas, sem energia. Nós estamos diante de uma situação catastrófica mundial. Todos nós. Quem vai ser atingido por isso ou não vai? Então, todo mundo está nesse momento, em algum nível, se perguntando sobre si mesmo, confrontando os seus próprios egos e dificuldades e situações que abriu mão, possivelmente, de ver em outras situações. Cada um de nós está enfrentando um desafio, seja de ficar sozinho, seja de ficar junto, seja de entrar para dentro, seja de conviver com pessoas, porque nós estamos em quarentena, seja de enfrentar medos de morrer alguém do nosso convívio, nós mesmos adoecermos. Estamos diante de uma situação dramática. Diante dessa situação dramática, nós podemos fazer dela uma oportunidade para refletir sobre tudo isso, sobre todas essas situações que afloram nessas emergências, que afloram. Então, nós aí podemos sair da nossa comodidade. A história da donzela sem mãos, a pessoa que fez o trato com eles, só ia buscar de volta o que o pai prometeu depois de 15 anos. Isso é muito interessante. A menina tinha 15 e ele voltaria 15 anos depois. Por que tanto tempo para pegar de volta? Porque nesse tempo essas pessoas se acomodariam, ficariam bem acomodados naqueles estados e iam se acostumando com aquilo, com aquela comodidade. Deixariam de buscar.
E essa acomodação, ela é o nosso grande vício. Nós nos acomodamos, nós largamos para lá. Um dia você não se coloca, no outro você se culpa, e que também é uma forma de não fazer mudanças. E você vai lutando, vai ficando acomodado, mesmo que te incomode a situação, você fica acomodado, mesmo que incomode. Então, começamos a achar maneiras de lidar com este incômodo, de negá-lo, de deixar para lá, de nos vitimizarmos, de acharmos que não tem solução, de acharmos que de jeito nenhum é possível, não tem solução, e deixamos de acreditar na real possibilidade de mudar, de mudança. E esse é o chamado que eu percebo nesse momento planetário, que nós estamos tendo uma oportunidade de, mais do que salvar a nossa vida física, é de despertarmos. Salvar a nossa vida física, nós estamos numa roleta. Então, assim, po você pode não ser do grupo de risco, eu posso, mas na verdade sou do grupo de risco, mas eu mesmo sendo posso não ser atingida. Você novo pode não ser atingido, mas ninguém sabe. É uma roleta. Será que a gente vai pegar isso ou não? Então, assim, não, para mim não se trata só de uma luta pela sobrevivência física, mas de uma oportunidade de observarmos como nós fazemos essas trocas inconscientes e despertarmos verdadeiramente, porque de fato o que vale a pena é despertar. Que se eu tenho dito para mim nesse momento, se eu tiver que morrer, que eu esteja desperta. Eu tenho rezado mais do que pela minha saúde, pelo despertar, pelo meu, deixa que eu acorde, deixa que eu acorde, não perca a oportunidade, me acorda, me acorda. Não que eu não perca a oportunidade, que eu não durma num cantinho, que eu não, eu já falei isso numa live, né, que eu não perca o trem da oportunidade. E essa é uma oportunidade. Então, esse conto, ele é muito dramático para mim. Eu acho esse um conto muito forte. E os contos fortes, eles são bons porque eles nos alertam mesmo. E ele vale a pena ser lido lá no livro Mulheres que Correm com os Lobos. Como é que a gente abre mão daquilo que é essencial para seguir determinados padrões que a gente acha que são importantes, que depois você vê que não tem importância alguma e que não valeu a pena. Que não valeu a pena seguir por aí, por esse caminho. Então, qual é o seu lugar no mundo? E essa vai ser a nossa meditação de hoje. Como que nós entramos em padrões repetitivos, egóicos nosso, e que vamos fazendo coisas que estão desalinhadas com a nossa alma. Qual que é? E esse é o convite para essa meditação, para que a gente vá entrando e observando sem julgamento e sem sensações de culpa, porque isso também é um padrão. Olha os desvios. Olha os desvios da sua energia, momento em que você ali entrou muito inconsciente, que você fez aquela escolha, que você fez outra escolha. Este caminho teve coração ou tem coração? Então, assim, na hora que a gente vai fazendo uma retrospectiva da nossa vida, nós vamos vendo aquelas situações. Tudo no fim é um ensinamento. Então, por isso que a gente precisa olhar com compaixão para nós mesmos. Observar o padrão de repetição não é mergulhar nele para se culpar. E isso é muito interessante, muito importante. Até no Mahalila tem a flecha da compaixão. A flecha da compaixão é a maior flecha do jogo, é a maior chave de mudança que o jogo tem. Quando você tem compaixão, seja por si mesmo ou seja pelo outro, você é colocado na casa de Brahma, na casa 69. Que é a casa da aspiração por algo novo. É uma casa que te possibilita recriar a realidade. Então, olhar para uma situação, olhar para ela com compaixão, mas vê-la realmente como é. Olha como eu estive apegada naquela situação, olha como eu entrei naquilo ali. Isso te traz sabedoria. A sabedoria só é adquirida com a nossa experiência. Então, a nossa meditação vai ser assim. Aqui tem a Vera também está dizendo isso aqui. Eu também.
que eu durma desperta, que eu faça a minha passagem desperta. Eu quero isso para mim. Eu desejo isso para vocês, mas vocês que têm que desejar. Então, vamos trazer uma. Vamos passar na nossa meditação hoje. Eu vou colocar essa intenção antes, porque não vou conduzir toda ela, não. Coloque essa intenção de estar no alto da montanha e ver o percurso da sua vida, os momentos que você se apegou, que você fez esse tipo de troca, que essa donzela fez, que esse camponês fez com essa pessoa. Então, vamos observando isso e analisando e só olhando e soltando, só olhando e soltando, olhando e soltando, e chegando no final dessa meditação no lugar que corresponde ao seu coração. Você precisa encontrar, assim como os nativos, um lugar que te corresponde. Esse lugar, ele não é só físico, ele não é físico. Ache dentro de si mesmo qual é o lugar que me corresponde e pare nele. Pare nesse lugar, esse lugar me corresponde. E sinta a energia do lugar que te corresponde. Não se preocupe com o como chegar nele na prática. Apenas localize esse lugar, porque chegar nesse lugar que te corresponde não é função sua, mas do universo. A questão é que nós sequer olhamos para esse lugar. Por isso que a gente nunca consegue chegar nele, porque a gente nem sequer assume que este é o meu lugar. Não temos coragem de falar isso para nós mesmos. Não, o meu lugar é esse. Se fosse tudo possível, era esse o lugar que eu queria. Mas isso precisa existir, para isso precisa existir um reconhecimento de que esse é o lugar e um reconhecimento de que o outro lugar não é o seu lugar. Isso é um grande passo de consciência. Então, nós vamos agora fazer a nossa meditação, sentindo essa. Olhando de cima, no alto da montanha, você vai ver esse percurso que você fez, sem se culpar. Apenas observe e vá devagar chegando ao lugar que te corresponde. Então vamos sentar, vou colocar uma música. Feche os olhos, sentem-se confortavelmente. Perceba seu coração. Sinta as tensões do seu corpo e com a sua respiração vá soltando. Solte sua língua, seus olhos, relaxe seu pescoço. Sinta seu coração abrindo. E faça a pergunta para o seu corpo, para a inteligência sua corporal e também a sua inteligência espiritual. Trazer a mente, a sua tela mental, as situações onde você fez esses pactos inconscientes e abriu mão de si mesmo.
falta de clareza. Sempre há uma falta de clareza. Todas as vezes que você fez essa troca, que esse camponês fez, preferiu deixar para lá e não honrou o seu caminho sagrado. Não julgue, apenas observe. Não se trata de nos culparmos. Trata-se apenas de ver a verdade. A verdade é que eu troquei. Continue. Nessas situações onde você fez essas trocas, olhe para essa situação com compaixão. Eu sinto muito. Me perdoe, te amo e sou grato pela experiência. Diga isso para si mesmo. Eu sinto muito, mas sou grato pela experiência. Tudo está certo, tudo é para o bem e para a nossa sabedoria. Mas veja, veja a verdade. Acolha este seu eu interno que tem medo, no fundo tudo é medo, mesmo que se apresente como outras formas, como apego, arrogância, inveja. Se você aprofundar uma camada a mais, está com medo de alguma coisa. Só olhe, acolha esse eu interno que tem medo. Possivelmente você verá uma criança. Acolha com um abraço. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Acolha sua criança interna, um abraço, diz pra ela, tá tudo bem,
todas as situações que vierem à sua mente e que você fez essa troca. Enxergue a verdade. Eu quero ver a verdade. E vá até a sua criança. Criança é como aquela moça de 15 anos debaixo dessa macieira. Foi ela que foi abandonada. Acolha a sua criança. Eu sinto muito. Eu não te vi, eu não te considerei. Eu sinto muito. Leve a sua criança, estimule ela a procurar o lugar que lhe corresponde. Qual é o seu lugar no mundo? Pergunte para si mesmo. Não importa se você não saiba como chegar lá, não é isso que importa agora. Se pareça absurdo, se pareça grande demais, se pareça exagerado, se pareça incapaz, impossível, vá para o lugar que te corresponde. Sinta a energia deste lugar que te corresponde. Sinta a energia do lugar que te corresponde. Que venho, meu coração.
espírito se abraça no tremendo. Entregar-me coração, mi coração. Coração que é o único que tenho. Quero que vocês passem o dia hoje conectado com essa pergunta. O que você faz, tem coração, corresponde ao que você verdadeiramente é? Como sou, me apresento ante ti, essa é a música. E como eu sou, eu peço bênçãos. E amanhã nós vamos continuar com esse assunto e vamos falar da guerra. Falamos dos lugares cômodos, da guerra. Não é isso que eles estão dizendo aí? Que a gente tem um inimigo comum, o vírus. Só que é outro vírus que nós temos de inimigo comum. Não é esse. Coração é o único que tenho. É Jane. Entregar-me coração, me coração. Gratidão, gente, por vocês estarem aí comigo, me acompanhando. Amanhã 7:30, domingo, mas vai ser. Pera, o ponto, eu acho, eu vou postar ele. A história dele inteira. Vocês descobriram quem é esse homem, né, gente? Todo armadinho. Espírito se abraça no que vem. Belinha! Belinha, Benício, beijo! Você não foi ainda ter o neném? Entregar-me coração, meu coração. Coração que é o único que tem. Vera, querida, como sou e me apresento ante ti. Roberto, como acabou de entrar, acabamos de sair. Bendições. A live está disponível daqui a pouco no IGTV. Quem não assistiu, chegou no fim, pode ir lá acessar. Gratidão, gente, pela companhia de vocês. Muitos beijos pra vocês. Gratidão, Sandra, Teresita. Coração, coração, és o único que tenho.